Olá, seja muito bem-vindo ao canal Produto que Resolve, pois você acaba de encontrar o verdadeiro site do poderoso suplemento DNA Power. Então, se você chegou a esse vídeo procurando mais informações sobre esse composto vitamínico chamado DNA Power, eu tenho um grande alerta para te fazer. Então, é muito importante que você assista esse vídeo até o final, para não, que não corra o risco de ser enganado, né? Pois existem pessoas que podem estar falsificando o produto. E para que você adquira o produto com segurança e receba diretamente no seu endereço cadastrado, vou deixar aí o link abaixo na descrição. É o link do site oficial do produto. Garanta aí o seu suplemento vitamínico DNA Power. Comece aí a viver sua vida com a imunidade em alta. Aumente sua imunidade e proteja-se contra doenças e infecções que pode aí vir agredir o seu organismo. E viva uma vida plena com imunidade em alta. Acabe com a baixa imunidade de uma vez por todas. Pare de ficar vulnerável a fatores como estresse, poluição, toxinas, exposição a substâncias químicas, insônia e tabagismo. Podem enfraquecer o sistema imunológico, resultando em certas doenças, as chamadas doenças oportunistas, como gripes, resfriados e alergias, né? Que em geral não afetariam indivíduos com sistema imunológico reforçado, né? Então esse é o site aí oficial, tem aqui falando sobre as vitaminas que o composto disponibiliza. O composto DNA Power supre as carências nutricionais, otimiza o sistema imunológico, minimiza o cansaço físico e mental e também possui a ação antioxidante. Sua fórmula contém vitaminas ativas e minerais que fornecem os nutrientes necessários para o dia a dia. Então é isso aí, pessoal. Esse é o site aí do oficial do produto. Produto novo aí que está chegando com tudo. Muita gente já está sabendo adquirir o seu produto. Tem aqui as três opções. A mais vendida é essa aqui com três potes, né? Que é uma super promoção. Então garanta agora aí mesmo o seu suplemento DNA Power, clicando no link abaixo na descrição do vídeo. É o site oficial do fabricante. E não corra o risco aí de comprar o produto falsificado, né? Pois existem empresas falsificando o produto e vendendo aí em plataformas como Mercado Livre, OLX, dentre outras. Se esse vídeo foi útil aí para você, galera, se inscreva aí no canal e ative as notificações para receber todas as informações sobre o produto, né? E deixe seu gostei aí. E até o próximo vídeo aí, galera. Muito obrigado.